3, 2, 1. Vai. Esquerda 3, vem. Faz topo. Direita a fundo. Esquerda 4, longa. Direita 6, curta, 160. Faz topo. Direita a fundo. Faz topo, vem. Cuidado, trava, para. Esquerda 1, 60. Faz topo. Direita 1, 120. Faz topo, 100. Esquerda 5, faz topo, 100. Trava. Esquerda 2, fecha, não corta. Faz topo. Esquerda 3, curta, faz topo. Direita 5, faz topo. Esquerda 5. Direita 5, curta, faz topo. Direita 6, 80. Faz topo. Direita 5, 80. Esquerda a fundo, 100. Esquerda 3, fecha muito, 80. Direita 2, 80. Esquerda 4, não corta. Para. Esquerda 5. Faz topo, 120. Faz topo. Esquerda a fundo, 250. Cuidado, faz topo. Para. Direita 1, ressalto, 100. Faz topo. Esquerda 6, 100. Direita 6. Esquerda 5. Fecha. Pouco. Corta. 100. Esquerda 5. Longa. Faz topo. 80. Esquerda 5. Curta. Esquerda a fundo. 180. Faz topo. Direita 6. 200. Faz topo. 100. Cuidado. Direita 5. Fecha muito para. Direita 2. Estreito. 100. Faz topo. Esquerda a fundo. 140. Faz topo, direita 6, longa. Faz topo, 350. Direita 6, esquerda 5, cuidado, 70. Direita 2, corta, direita a fundo. Faz topo, longa, direita a fundo, 250. Faz topo, 70. Cuidado. Direita 1, 250. Faz topo. Direita a fundo, 120. Esquerda 3, fecha, corta, 100. Direita 2, longa, 60. Esquerda 5, longa, 50. Esquerda 3, fecha muito para. Esquerda 2, 50. Direita 1, não corta, 70. Esquerda 1. Faz topo. Sinuoso. Esquerda 5. Faz topo. Direita 6, longa. Esquerda 6, 120. Direita a fundo, 120. Direita 5, estreito, ponte. Esquerda 6, 70. Faz topo. Direita 5, longa, 250. Direita 2, fecha muito, 120. Esquerda 3, corta, 140. Esquerda 4, corta, 120. Faz topo. Esquerda 6. Longa. 100. Esquerda 6. 70. Cuidado. Faz topo. E. Denso. Esquerda. Muito. Estreito. Direita 5. 70. Faz topo. 140. Atenção. Faz topo. E. Esquerda 2. Fecha muito. 60. Faz topo. Esquerda 4. Faz topo. Direita 4. Longa. Faz topo. Esquerda 2. Não corta. Apertada. 50. Faz topo. Direita 6. E. Direita 5. Longa. 50. Esquerda 4. Longa. Faz topo. Esquerda 3. Fecha.
Direita 5, faz stop. Direita 5, esquerda 4, curta. Direita 5, curta. Esquerda 4, faz stop. Esquerda a fundo, para. Direita 5, 200. Direita 6, 60. Faz stop, 60. Cuidado, faz stop. Direita 2, 140. Faz stop. Direita 6, 70. Atenção, esquerda 1. Faz stop, esquerda 5. E direita 5, 80. Esquerda 2, 100. Faz stop, direita 4, fecha muito. Esquerda 4, longa, faz stop, 50. Atenção, direita 2 e esquerda 1, corta, 80. Direita 2, 50. Faz stop e esquerda 3, faz stop. Trava e direita 1. Direita 4, longa, 50. Direita 2, corta e esquerda 1. Faz stop, 50. Esquerda 2, corta, curta, direita 2, espera, direita 1, corta, direita 3, estreito, e. Esquerda 1, apertada, faz stop, 200. Direita 5, e. Esquerda 3, faz stop, direita 5, 80, cuidado. Esquerda 1, faz stop, direita 5, 70, faz stop, direita 2, fecha, corta, 100. Faz stop. Direita 4, longa, 140. Ressalto, esquerda 5. Direita 5, 100. Faz stop. Esquerda 3, curta. Esquerda 2, fecha muito aqui. Direita 2, fecha muito estreito. Esquerda 3. Direita 2. Fecha muito, 60. Direita 6. Fim. Três, dois, um, sai, 50, direita 5, longa, 100. Esquerda 5, 200. Esquerda 6, 140. Direita 5, a fundo, faz stop, e, esquerda 6, 50, direita 6, 80. Trava, esquerda 2, fecha, 120. Direita 4, não corta, 80. Esquerda 4, muito longa, vai a fundo, talvez, 40. Direita 3, corta, 50. Esquerda 4, longa, menos menos. Faz stop, 200. Direita a fundo, curta, esquerda a fundo, direita 4, longa, abre, para, direita 5, 180.
Esquerda 5, lomba longa, fecha muito 30. Atenção, direita 2, corta, redondo. Faz topo, 140. Esquerda 5, longa, vai a fundo, 100. Direita a fundo, 150. Atenção, trava, faz topo, esquerda 4, fecha muito para, esquerda 3, direita 3, curta, e... Esquerda 3, não corta, 80. Faz topo, direita 4, longa, abre, e... Faz topo, direita 6, 60. Esquerda 4, 50. Cuidado, trava, direita 2, fecha muito, esquerda 4, e... Esquerda 4, corta, e, direita 2, fecha muito, 80, esquerda 4, por dentro, trava, e, direita 3, menos, abre, 60, atenção, pela esquerda, 70, entrada chicane pela esquerda, direita 1, esquerda 1, abre, e, esquerda a fundo, 70, esquerda a fundo, fim. Três, dois, um, sai, 80, esquerda 6, faz topo, cuidado, esquerda 1, não corta, para gravilha, e, direita 2, longa, e, esquerda 4, e, esquerda 4, curta, e, direita 2, fecha muito, longa, sai. Direita 2, 140. Cuidado, direita 5, e, salto, cuidado, esquerda 2, fecha, para asfalto, 80. Direita 6, faz topo, 250. Esquerda 4, corta, 100. Gancho, direita, e, gancho, esquerda, longa, redondo, e... Direita 4, e, esquerda 4, 40, esquerda 4, fecha, 50, direita 1, e, esquerda 2, fecha, para, gancho, direita, e, gancho, esquerda, 60, esquerda 5, curta, direita 5, 250, direita 1, longa, fecha, redondo, e, gancho, esquerda, 60. Esquerda 2, estreito, para, gancho, direita, longa, redondo, fecha, 60. Esquerda 5, curta, e... Direita 4, trava, para, gancho, esquerda, 200. Esquerda 5, trava, e, gancho, direita, 180. Direita 6, 200. Direita 1, 60. Direita 6, 160.
gancho, esquerda, redondo e direita 5, 80. Esquerda 4 e direita 4, muito longa, fecha, 60. Esquerda 2 e direita 6, 140. Direita 6, 120. Direita 3, lenta, fecha muito e esquerda 3, fecha muito, 80. Direita 3, longa. E esquerda 4, muito longa. Thanks for the follow. Para, gancho, direita, 100. Direita 5, muito longa. Para, gancho, esquerda, 180. Esquerda 5 e faz topo, para, direita 3, fecha muito e esquerda 2, lenta e direita 4, longa, fecha e abre, sai. Esquerda 5, longa, abre. Fim. Hello, yeah. I can talk a little. Yeah, I see for your nick. Well, let's go. Três, dois, um, sai. Esquerda três, sai. Faz topo. Direita a fundo. Esquerda quatro, longa. Direita 6, curta, 160. Faz topo. Direita a fundo, faz topo, 100. Cuidado, trava, para. Esquerda 1, 60. Faz topo, direita 1, 120. Faz topo, 100. Esquerda 5, faz topo, 100. Trava, esquerda 2, fecha, não corta, faz topo, esquerda 3, curta, faz topo, direita 5, faz topo, esquerda 5. Direita 5, curta, faz topo. Direita 6, 80. Faz topo, direita 5, 80. Esquerda a fundo, 100. Esquerda 3, fecha muito, 80, direita 2, 80. Esquerda 4, não corta. Espera, esquerda 5, faz topo, 120. Faz topo, esquerda a fundo, 250. Cuidado, faz topo, espera, direita 1, ressalto, 100. Faz topo, esquerda 6, 100. Direita 6, esquerda 5, fecha, pouco, corta, 100. Esquerda 5, longa, faz topo, 80. Esquerda 5, curta. Esquerda a fundo, 180. Faz topo, direita 6, 200. Faz topo, 100. Cuidado, direita 5, fecha muito para. Direita 2, estreito, 100. Faz topo, esquerda a fundo, 140. Faz topo, direita 6, longa.
Faz top 350. Direita 6. Esquerda 5. Cuidado. 70. Direita 2. Corta. Direita a fundo. Faz top. Longa. Direita a fundo. 250. Faz top. 70. Cuidado. Direita 1. 250. Faz top. Direita a fundo. 120. Esquerda 3. Fecha. Corta. 100. Direita 2. Longa. 60. Esquerda 5. Longa. 50. Esquerda 3. Fecha muito para. Esquerda 2. 50. Direita 1. Não corta. 70. Esquerda 1. Faz top. Sinuoso. Esquerda 5. Faz top. Direita 6. Longa. Esquerda 6. 120. Direita a fundo. 120. Direita 5. Straight. Ponte. Esquerda 6. 70. Faz top. Direita 5. Longa. 250. Direita 2. Fecha muito. 120. Esquerda 3. Corta. 140. Esquerda 4, corta, 120. Faz top. Esquerda 6, longa, 100. Esquerda 6, 70. Cuidado, faz top e gancho. Esquerda, muito, straight. Direita 5, 70. Faz top, 140. Atenção, faz top e esquerda 2, fecha muito, 60, faz top, esquerda 4. Faz top, direita 4, longa. Faz top, esquerda 2, não corta, apertada, 50, faz top, direita 6 e direita 5, longa, 50. Esquerda 4, longa. Faz top, esquerda 3, fecha, direita 5, faz top. Direita 5, esquerda 4, curta. Direita 5, curta. Esquerda 4, faz top. Esquerda a fundo, para. Direita 5, 200. Direita 6, 60. Faz top, 60. Cuidado, faz top. Direita 2, 140. Faz top. Direita 6, 70. Atenção, esquerda 1. Faz top, esquerda 5 e direita 5, 80. Esquerda 2, 100. Faz top, direita 4, fecha muito. Esquerda 4, longa, faz top, 50, atenção. Direita 2 e esquerda 1, corta, 80. Direita 2, 50. Faz top e esquerda 3, faz top. Trava e direita 1. Direita 4, longa, 50. Direita 2, corta e esquerda 1. Faz top, 50. Esquerda 2, corta, curta. Direita 2, para. Direita 1, corta. Direita 3, straight e. Esquerda 1, apertada, faz top, 200. Direita 5 e esquerda 3, faz top, direita 5, 80, cuidado. Esquerda 1, faz top, direita 5, 70, faz top, direita 2, fecha, corta, 100. Faz top. Direita 4, longa, 140. Ressalto, esquerda 5. Direita 5, 100. Faz top. Esquerda 3, curta. Esquerda 2, fecha muito e. Direita 2, fecha muito, straight. Esquerda 3.
Direita 2. Fecha muito. 60. Direita 6. Fim. Yeah, I can try, but this is a long rally, so... When this rally is done, yeah. Well, I see then. Três, dois, um, sai e 50, direita 5, longa, sai. Esquerda 5, 200. Esquerda 6, 140. Direita 5, a fundo, faz top e esquerda 6, 50. Direita 6, 80. Trava, esquerda 2, fecha, 120. Direita 4, não corta, 80. Esquerda 4, muito longa, vai a fundo, talvez, 40. Direita 3, corta, 50. Esquerda 4, longa, menos menos. Faz top, 200. Direita a fundo, curta, esquerda a fundo. Direita 4, longa, abre, para. Direita 5, 180. Esquerda 5, longa, longa, fecha muito, 30. Atenção, direita 2, corta, redondo. Faz top, 140. Esquerda 5, longa, vai a fundo, 100. Direita a fundo, 150. Atenção, trava, faz top. Esquerda 4, fecha muito para. Esquerda 3, direita 3, curta e... Esquerda 3, não corta, 80. Faz top, direita 4, longa, abre, e, faz top, direita 6, 60, esquerda 4, 50, cuidado, trava, direita 2, fecha muito, esquerda 4, e, esquerda 4, corta, e, direita 2, fecha muito, 80, esquerda 4, por dentro, trava, e, direita 3, menos, abre, 60, atenção, pela esquerda, 70, entrada chicane pela esquerda, direita 1, esquerda 1, abre e esquerda a fundo, 70. Esquerda a fundo. Fim. Três,
2, 1, sai, 80, esquerda 6, faz topo, cuidado, esquerda 1, não corta, para gravilha, e direita 2, longa, e esquerda 4. E esquerda 4, curta, e direita 2, fecha muito, longa, sai. Direita 2, 140. Cuidado, direita 5, e salto, cuidado, esquerda 2, fecha, para asfalto, 80, direita 6, faz topo, 250. Esquerda 4, corta, 100, gancho, direita, e, gancho, esquerda, longa, redondo, e. Direita 4, e, esquerda 4, 40, esquerda 4, fecha, 50, direita 1, e, esquerda 2, fecha, para, gancho, direita, e. Gancho, esquerda, 60. Esquerda 5, curta. Direita 5, 250. Direita 1, longa, fecha, redondo e gancho, esquerda, 60. Esquerda 2, estreito, para, gancho, direita, longa, redondo, fecha, 60. Esquerda 5, curta, e, direita 4, trava, para, gancho, esquerda, 200. Esquerda 5, trava, e, gancho, direita, 180. Direita 6, 200. Direita 1, 60. Direita 6, 160. Gancho, esquerda, redondo e direita 5, 80. Esquerda 4 e direita 4, muito longa, fecha, 60. Esquerda 2. E. Direita 6, 140. Direita 6, 120. Direita 3, lenta, fecha muito. E. Esquerda 3, fecha muito, 80. Direita 3, longa. E. Esquerda 4, muito longa. Para, gancho, direita, 100. Direita 5, muito longa. Para, gancho, esquerda, 180. Esquerda 5, e, faz topo, para, direita 3, fecha muito, e, esquerda 2, lenta, e, direita 4, longa, fecha, e, abre, sai. Esquerda 5, longa, abre.
3, 2, 1, sai. Esquerda 3, sai. Faz topo. Direita a fundo. Esquerda 4, longa. Direita 6, curta, 160. Faz topo. Direita a fundo. Faz topo, sai. Cuidado, trava, para. Esquerda 1, 60. Faz topo. Direita 1, 120. Faz topo, 100. Esquerda 5, faz topo, 100. Trava. Esquerda 2, fecha, não corta. Faz topo. Esquerda 3, curta, faz topo. Direita 5, faz topo. Esquerda 5. Direita 5, curta, faz topo. Direita 6, 80. Faz topo. Direita 5, 80. Esquerda a fundo, 100. Esquerda 3, fecha muito, 80. Direita 2, 80. Esquerda 4, não corta. Para, esquerda 5. Faz topo, 120. Faz topo, esquerda a fundo, 250. Cuidado, faz topo, para. Direita 1, ressalto, 100. Faz topo, esquerda 6, 100. Direita 6. Esquerda 5. Fecha. Pouco. Corta. 100. Esquerda 5. Longa. Faz topo. 80. Esquerda 5. Curta. Esquerda a fundo. 180. Faz topo. Direita 6. 200. Faz topo. 100. Cuidado. Direita 5. Fecha muito para. Direita 2. Estreito. 100. Faz topo. Esquerda a fundo. 140. Faz topo, direita 6, longa. Faz topo, 350. Direita 6, esquerda 5, cuidado, 70. Direita 2, corta, direita a fundo. Faz topo, longa, direita a fundo, 250. Faz topo. 70. Cuidado. Direita 1. 250. Faz topo. Direita a fundo. 120. Esquerda 3. Fecha. Corta. 100. Direita 2. Longa. 60. Esquerda 5. Longa. 50. Esquerda 3, fecha muito para. Esquerda 2, 50. Direita 1, não corta. 70. Esquerda 1. Faz topo. Sinuoso. Esquerda 5. Faz topo. Direita 6, longa. Esquerda 6, 120. Direita a fundo, 120. Direita 5, estreito, ponte, esquerda 6, 70. Faz topo, direita 5, longa, 250. Direita 2, fecha muito, 120. Esquerda 3, corta, 140. Esquerda 4, corta, 120. Faz topo. Esquerda 6, longa, 100. Esquerda 6, 70. Cuidado, faz topo e gancho. Esquerda, muito, estreito. Direita 5, 70. Faz topo, 140. Atenção, faz topo e esquerda 2. Fecha muito, 60. Faz topo, esquerda 4. Faz topo, direita 4, longa. Faz topo, esquerda 2, não corta, apertada, 50. Faz topo, direita 6 e direita 5, longa, 50. Esquerda 4, longa. Faz topo, esquerda 3, fecha. Direita 5, faz topo. Direita 5, esquerda 4, curta.
Direita 5, curta. Esquerda 4, faz topo. Esquerda a fundo. Para. Direita 5, 200. Direita 6, 60. Faz topo, 60. Cuidado, faz topo. Direita 2, 140. Faz topo. Direita 6, 70. Atenção. Esquerda 1. Faz topo. Esquerda 5. E direita 5, 80. Esquerda 2, 100. Faz topo. Direita 4. Fecha muito. Esquerda 4. Longa. Faz topo. 50. Atenção. Direita 2. E esquerda 1. Corta. 80. Direita 2. 50. Faz topo. E esquerda 3. Faz topo. Trava. E direita 1. Direita 4. Longa. 50. Direita 2. Corta. E esquerda 1. Faz topo. 50. Esquerda 2. Corta. Curta. Direita 2. Espera. Direita 1. Corta. Direita 3. Estreito. E esquerda 1. Apertada. Faz topo. 200. Direita 5. E esquerda 3. Faz topo. Direita 5. 80. Cuidado. Esquerda 1. Faz topo. Direita 5. 70. Faz topo. Direita 2. Fecha. Corta. 100. Faz topo. Direita 4. Longa. 140. Ressalto. Esquerda 5. Direita 5. 100. Faz topo. Esquerda 3. Curta. Esquerda 2. Fecha muito. E direita 2. Fecha muito. Estreito. Esquerda 3. Direita 2. Fecha muito. 60. Direita 6. Três, dois, um, sai. E 50, direita 5, longa, 100. Esquerda 5, 200. Esquerda 6, 140. Direita 5, afundo, faz topo. E esquerda 6, 50, direita 6, 80. Trava, esquerda 2, fecha, 120. Direita 4, não corta, 80. Esquerda 4, muito longa, vai a fundo, talvez, 40. Direita 3, corta, 50. Esquerda 4, longa, menos menos. Faz topo, 200. Direita a fundo, curta, esquerda a fundo, direita 4, longa, abre, para, direita 5, 180. Esquerda 5, longa, longa, fecha muito, 30. Atenção, direita 2, corta, redondo. Faz topo, 140. Esquerda 5, longa, vai a fundo, 100.
Direita a fundo, 150. Atenção, trava, faz topo. Esquerda 4, fecha muito para. Esquerda 3, direita 3, curta e. Esquerda 3, não corta, 80. Faz topo, direita 4, longa, abre e. Faz topo, direita 6, 60. Esquerda 4, 50. Cuidado, trava, direita 2, fecha muito. Esquerda 4 e. Esquerda 4, corta, e, direita 2, fecha muito, 80, esquerda 4, por dentro, trava, e, direita 3, menos, abre, 60, atenção, pela esquerda, 70, entrada chicane pela esquerda, direita 1, esquerda 1, abre, e, esquerda a fundo, 70, esquerda a fundo, fim. Três, dois, um, sai, 80, esquerda 6, faz topo, cuidado, esquerda 1, não corta, para gravilha, e, direita 2, longa, e, esquerda 4, e, esquerda 4, curta, e, direita 2, fecha muito, longa, sai, direita 2, 140, cuidado, direita 5, e, salto, cuidado, esquerda 2, fecha, para asfalto, 80, direita 6, faz topo, 250, esquerda 4, corta, 100, gancho, direita, e, gancho, esquerda, longa, redondo, e, direita 4, e, esquerda 4, 40, esquerda 4, fecha, 50, direita 1, e, esquerda 2, fecha, para, gancho, direita, e, gancho, esquerda, 60, esquerda 5, curta, direita 5, 250, direita 1, longa, fecha, redondo, e, gancho, esquerda, 60. Esquerda 2, estreito, para, gancho, direita, longa, redondo, fecha, 60. Esquerda 5, curta, e, direita 4, trava, para, gancho, esquerda, 200. Esquerda 5, trava, e, gancho, direita, 180. Direita 6, 200. Direita 1, 60. Direita 6, 160. Gancho, esquerda, redondo, e, direita 5, 80. Esquerda 4, e, direita 4, muito longa, fecha, 60. Esquerda 2, e, direita 6, 140, direita 6, 120,
Direita 3, lenta, fecha muito aqui. Esquerda 3, fecha muito, 80. Direita 3, longa. E esquerda 4, muito longa. Para, gancho, direita, 100. Direita 5, muito longa. Para, gancho, esquerda, 180. Esquerda 5, e faz topo, para, direita 3, fecha muito, e esquerda 2, lenta, e direita 4, longa, fecha, e abre, 100. Esquerda 5, longa, abre. Fim. Need water. Três, dois, um. Esquerda 5, 80. Direita 5, ressalto, 40. Cuidado, salto pela direita, 180. Direita 4, fecha, 100.
Direita 2, 100. Esquerda 5, 140. Direita 4, longa, a fundo, talvez, 120. Cuidado, esquerda 1, 80. Cuidado, esquerda 4, salto pela esquerda. Direita 3, fecha, para, direita 1, redondo, ressalto e abre, 120. Esquerda 5 e direita 2, fecha, muito longa, 80, faz topo. Esquerda 4, não corta e esquerda 3, 120. Esquerda 3, trava, ressalto, ponte, 80. Esquerda 2, fecha, muito, 100. Direita 3, curta, 80. Direita 2, fecha, longa, 60, cuidado, esquerda 4, curta, ponte. Esquerda 1, estreito, e, fecha, tarde, e, faz topo, cuidado, direita 1, longa, redondo, ressalto, 100. Cuidado, direita 4, trava, para, esquerda 1, redondo, ponte, direita 4, e, direita 2, faz topo. Esquerda 6, 80. Esquerda 5, cuidado, direita 5. Esquerda 5, corta, ressalto, cuidado, direita 5, 70. Direita 5, ressalto, 120. Direita 5, faz topo, 70. Cuidado, direita 2, pelo meio, atenção. Esquerda 3, faz topo, 80. Direita 4, ressaltos, travagem para a esquerda. Direita 3, fecha, 140. Cuidado. Ressalto. Direita 4. Esquerda 4, 180. Faz topo pelo meio, 150. Cuidado. Direita 4, 70. Esquerda 2, para, trava, muito, para. Direita 1, ressaltos, ponte, atenção, estreito. Esquerda 6, 100. Esquerda 3, 120. Dupla atenção, salto pela esquerda e salto, ponte, 120. Direita 4, longa. Dupla atenção, pela direita, direita 2, esquerda 5, ponte, para, esquerda 1, fecha, faz topo, direita 5, 250. Esquerda 3, faz topo, 120. Direita 4 e... Direita 3, curta, 70. Direita 3, curta, dupla atenção, trava. Direita 1, fecha muito. Esquerda 1, salto, estreito. Direita 1, 40, gancho. Esquerda, 50. Direita 4, muito, estreito. Salto, ponte, para. Direita 1, esquerda 5. Esquerda 1, fim.
3, 2, 1. Sai. 140. Ressalto. Esquerda 5. Muito longa. Espera. Esquerda 2. 160. Direita 3. Faz topo. 70. Cuidado. Esquerda 3. Fecha muito. Ressalto. 150. Direita 4. Faz topo. 100. Direita 4. 60. Esquerda 5. 60. Sinuoso. Direita 3. Curta. Pela direita. 100. Direita 5. Longa. Ressalto. 80. Cuidado. Esquerda 3. Fecha muito. 30. Atenção. Trava. Esquerda 1. Ressalto. 60. Direita 3. Longa. Faz topo. 80. Direita 3. Fecha muito. Longa. Ressalto. 60. Esquerda 3. Espera. Direita 3. Espera. Esquerda 4. Fecha. Longa. 70. Cuidado. Esquerda 2. Estreito. Espera. Direita 5. Faz topo. Direita 4. Espera. Esquerda 4. Espera. Direita 3. Longa. Fecha muito. Faz topo. Estreito. Espera. Esquerda 4. 50. Direita 4. 80. Esquerda 5. 100. Direita 5. Faz topo. Trava. Espera. Cuidado. Direita 2. Fecha muito. Ressalto. Esquerda 4. Direita 4. 100. Esquerda 4. Faz topo. Direita 3. Fecha muito. Estreito. 140. Esquerda 3. Fecha. Espera. Dupla atenção. Trava. Direita 5. Espera. Esquerda 2. Fecha muito. 40. Esquerda 4. Espera. Esquerda 2. Curta. 100. Direita 6. 120. Faz topo. Direita 5. Espera. Atenção. Trava. Ressalto. Esquerda 2. Fecha muito. Espera. Direita 5. Muito longa. Fecha. 100. Cuidado. Ressalto. Espera. Direita 1. Não corta. E. Esquerda 1. Longa. 60. Faz topo. Direita 3. Longa. Fecha. 120. Esquerda 3. 60. Faz topo. Trava. E. Direita 2. Longa. Fecha muito. Esquerda 5. Espera. Esquerda 3. Longa. Sinuoso. 70. Faz topo. Direita 6. 70. Esquerda 4. 80. Esquerda 2. Espera. Faz topo. E. Esquerda 3. Fecha. 80. Atenção. Trava. Direita 3. Longa. Espera. Direita 1. Ressalto. 120. Pela esquerda. Ressalto. Direita 4. 70. Atenção, trava. Esquerda 1, redondo. 30. Faz topo. Pela direita. Direita 3. Curta. Corta. 80. Direita 5. 70. Esquerda 3. 70. Direita 3. Corta. Faz topo. 250. Esquerda 4. Trava. Espera. Faz topo. E. Direita 2. Fecha muito. Três, dois, um, sai, direita 5 e
Direita 6, espera. Esquerda 6, 50. Esquerda 6, 250. Direita 6, 120. Dupla atenção, trava pela esquerda. Entrada chicane pela esquerda. Direita 2, esquerda 1 e direita 1, abre 100. Direita 6, 80. Pela direita, salto, 70. Esquerda 6, 120. Atenção. Esquerda 4, fecha, salto, 120. Esquerda 6, ponto, 50. Direita 6, 100. Direita 5, trava, para. Direita 3, fecha, muito e gancho. Esquerda, estreito, 50. Esquerda 1. E, esquerda 6, direita 6, esquerda 6, 70. Direita 6, longa, ponte, 120. Direita 5, faz topo, 80. Esquerda 4, para. Direita 2, fecha, 50. Esquerda 6. Direita 6, 80. Esquerda 5, fecha, corta, 80. Direita 6. Esquerda 5, longa, 60, em frente, 40, trava, faz topo, direita 3, fecha muito, 40, direita 6, não corta, esquerda 3, corta, 140, direita 6, 70, esquerda 1, 80, cuidado, esquerda 6, para gravilha, e, direita 6, 70, esquerda 5, 30, cuidado, direita 4, pela direita, 30, sinuoso, 70, esquerda 5, 30, ressalto, direita 2, lenta, 30, esquerda 5, 30, esquerda 5, faz topo, 50, direita 6, 140, para asfalto, esquerda 5, 100, ressalto, direita 4, para gravilha, 50, direita 4, 50, esquerda 6, 180. Esquerda 5, 40, cuidado, direita 5, fecha, e, faz topo, 30. Esquerda 5, 40. Direita 6, 70. Esquerda 5, longa, 30, cuidado. Esquerda 1. Direita 5, 50. Esquerda 4, fecha, 50. Direita 6, espera. Esquerda 6, 70. Esquerda 6, 250. Direita 6, 100. Dupla atenção, trava, pela esquerda, entrada chicane pela esquerda, direita 2, esquerda 1, e, direita 1, abre, 100, direita 6, 80. Pela direita, salto, 70, esquerda 6, 120. Atenção, esquerda 6, 60, esquerda 4, fecha, salto, 120. Esquerda 6, ponto, 40, direita 6, 80. Direita 5, trava, para, direita 3, fecha muito e gancho, esquerda, estreito, 40. Esquerda 1, e, esquerda 6. Direita 6, esquerda 6, 80. Direita 6, longa, ponte, 100. Direita 5, faz topo, 100. Esquerda 4, para. Direita 2, fecha, 50. Esquerda 6. Direita 6, 100. Esquerda 5, fecha, corta, 100. Direita 6, 80. Esquerda 5, longa, em frente, 60. Trava, faz topo. Direita 3, fecha muito, 60. Direita 6, não corta. Esquerda 3, corta, 120. Direita 6, 60. Direita 1.
3, 2, 1, sai. Esquerda 5, 80. Direita 5, ressalto, 40. Cuidado, salto pela direita, 180. Direita 4, fecha, 100. Direita 2, 100. Esquerda 5, 140. Direita 4, longa, a fundo, talvez, 120. Cuidado, esquerda 1, 80. Cuidado, esquerda 4, salto pela esquerda. Direita 3, fecha, para, direita 1, redondo, ressalto e abre, 120. Esquerda 5 e direita 2, fecha muito, longa, 80, faz topo. Esquerda 4, não corta e esquerda 3, 120. Esquerda 3, trava, ressalto, ponte, 80. Esquerda 2, fecha muito, 100. Direita 3, curta, 80. Direita 2, fecha, longa, 60, cuidado, esquerda 4, curta, ponte. Esquerda 1, estreito, e, fecha, tarde, e, faz topo, cuidado, direita 1, longa, redondo, ressalto, 100. Cuidado, direita 4, trava, para, esquerda 1, redondo, ponte, direita 4, e, direita 2, faz topo. Esquerda 6, 80. Esquerda 5, cuidado, direita 5. Esquerda 5, corta, ressalto, cuidado, direita 5, 70. Direita 5, ressalto, 120. Direita 5, faz topo, 70. Cuidado, direita 2, pelo meio, atenção. Esquerda 3, faz topo, 80. Direita 4, ressaltos, travagem de pé esquerdo. Direita 3, fecha, 140. Cuidado. Ressalto. Direita 4. Esquerda 4, 180. Faz topo pelo meio, 150. Cuidado. Direita 4, 70. Esquerda 2, para, trava, muito, para. Direita 1, ressaltos, ponte, atenção, estreito. Esquerda 6, 100. Esquerda 3, 120. Dupla atenção, salto pela esquerda e salto, ponte, 120. Direita 4, longa. Dupla atenção, pela direita, direita 2, esquerda 5, ponte, para, esquerda 1, fecha, faz topo, direita 5, 250. Esquerda 3, faz topo, 120. Direita 4, e... Direita 3, curta, 70. Direita 3, curta, dupla atenção, trava. Direita 1, fecha muito. Esquerda 1, salto, estreito. Direita 1, 40, gancho. Esquerda, 50. Direita 4, muito, estreito. Salto, ponte, para. Direita 1, esquerda 5. Esquerda 1, fim. Três, dois, um, sai, 140. Ressalto, esquerda 5, muito longa, para, esquerda 2, 160. Direita 3, faz topo, 70, cuidado, esquerda 3, fecha muito, ressalto, 150.
Direita 4, faz topo, 100. Direita 4, 60. Esquerda 5, 60. Sinuoso. Direita 3, curta, pela direita, 100. Direita 5, longa, ressalto, 80. Cuidado, esquerda 3, fecha muito, 30. Atenção, trava. Esquerda 1, ressalto, 60. Direita 3, longa, faz topo, 80. Direita 3, fecha muito, longa, ressalto, 60. Esquerda 3, espera. Direita 3, espera. Esquerda 4, fecha, longa, 70. Cuidado, esquerda 2, estreito, espera. Direita 5, faz topo. Direita 4, espera. Esquerda 4, espera. Direita 3, longa, fecha muito, faz topo, estreito, espera. Esquerda 4, 50. Direita 4, 80. Esquerda 5, 100. Direita 5, faz topo, trava, espera, cuidado. Direita 2, fecha muito, ressalto. Esquerda 4, direita 4, 100. Esquerda 4, faz topo, direita 3, fecha muito, estreito, 140. Esquerda 3, fecha, espera, dupla atenção, trava, direita 5, espera, esquerda 2, fecha muito, 40, esquerda 4, espera, esquerda 2, curta, 100. Direita 6, 120. Faz topo, direita 5, espera, atenção, trava, ressalto, esquerda 2, fecha muito, espera, direita 5, muito longa, fecha, 100. Cuidado, ressalto, espera, direita 1, não corta, e, esquerda 1, longa, 60, faz topo, direita 3, longa, fecha, 120. Esquerda 3, 60, faz topo, trava, e, direita 2, longa, fecha muito, esquerda 5, espera. Esquerda 3, longa, sinuoso, 70. Faz topo, direita 6, 70. Esquerda 4, 80. Esquerda 2, espera, faz topo, e, esquerda 3, fecha, 80. Atenção, trava. Direita 3, longa, espera, direita 1, ressalto, 120. Pela esquerda, ressalto, direita 4, 70. Atenção, trava, esquerda 1, redondo, 30, faz topo, pela direita, direita 3, curta, corta, 80. Direita 5, 70, esquerda 3, 70, direita 3, corta, faz topo, 250. Esquerda 4, trava, espera, faz topo, e, direita 2, fecha muito. Três, dois, um, sai, direita 5, e, direita 6, espera, esquerda 6, 50, esquerda 6, 250, direita 6, 120, dupla atenção, trava, pela esquerda, entrada chicane pela esquerda, direita 2, esquerda 1, e, direita 1, abre, sai, direita 6, 80, pela direita, salto, 70, esquerda 6, 120, atenção, esquerda 4, fecha, salto, 120, esquerda 6,
ponte, 50. Direita 6, 100. Direita 5, trava, para. Direita 3, fecha muito aqui, gancho. Esquerda, estreito, 50. Esquerda 1. E, esquerda 6, direita 6, esquerda 6, 70. Direita 6, longa, ponte, 120. Direita 5, faz topo, 80. Esquerda 4, para. Direita 2, fecha, 50. Esquerda 6. Direita 6, 80. Esquerda 5, fecha, corta, 80. Direita 6. Esquerda 5, longa, 60, em frente, 40, trava, faz topo, direita 3, fecha muito, 40, direita 6, não corta, esquerda 3, corta, 140, direita 6, 70, esquerda 1, 80, cuidado, esquerda 6, para gravilha, e... Direita 6, 70. Esquerda 5, 30. Cuidado. Direita 4, pela direita, 30. Sinuoso, 70. Esquerda 5, 30. Ressalto. Direita 2, lenta, 30. Esquerda 5, 30. Esquerda 5, faz topo, 50. Direita 6, 140, para asfalto. Esquerda 5, 100. Ressalto. Direita 4, para gravilha, 50. Direita 4, 50. Esquerda 6, 180. Esquerda 5, 40. Cuidado. Direita 5, fecha e faz topo, 30. Esquerda 5, 40. Direita 6, 70. Esquerda 5, longa, 30. Cuidado. Esquerda 1. Direita 5, 50. Esquerda 4, fecha, 50. Direita 6, para. Esquerda 6, 70. Esquerda 6, 250. Direita 6, 100. Dupla atenção, trava, pela esquerda, entrada chicane pela esquerda, direita 2, esquerda 1, e, direita 1, abre, 100, direita 6, 80. Pela direita, salto, 70, esquerda 6, 120. Atenção, esquerda 6, 60, esquerda 4, fecha, salto, 120. Esquerda 6, ponte, 40, direita 6, 80. Direita 5, trava, para, direita 3, fecha muito e, gancho, esquerda, estreito, 40, esquerda 1, e, esquerda 6. Direita 6, esquerda 6, 80. Direita 6, longa, ponte, 100. Direita 5, faz topo, 100. Esquerda 4, para. Direita 2, fecha, 50. Esquerda 6. Direita 6, 100. Esquerda 5, fecha, corta, 100. Direita 6, 80. Esquerda 5, longa, em frente, 60. Trava, faz topo. Direita 3, fecha muito, 60. Direita 6, não corta. Esquerda 3, corta, 120. Direita 6, 60. Direita 1.
3, 2, 1, sai. Esquerda 5, 80. Direita 5, ressalto, 40. Cuidado, salto pela direita, 180. Direita 4, fecha, 100. Direita 2, 100. Esquerda 5, 140. Direita 4, longa, a fundo, talvez, 120. Cuidado, esquerda 1, 80. Cuidado, esquerda 4, salto pela esquerda. Direita 3, fecha, para, direita 1, redondo, ressalto e abre, 120. Esquerda 5 e direita 2, fecha muito, longa, 80, faz topo. Esquerda 4, não corta e esquerda 3, 120. Esquerda 3, trava, ressalto, ponto, 80. Esquerda 2, fecha muito, 100. Direita 3, curta, 80. Direita 2, fecha, longa, 60, cuidado, esquerda 4, curta, ponto. Esquerda 1, estreito, e, fecha, tarde, e, faz topo, cuidado, direita 1, longa, redondo, ressalto, 100. Cuidado, direita 4, trava, para, esquerda 1, redondo, ponto, direita 4, e, direita 2, faz topo. Esquerda 6, 80. Esquerda 5, cuidado, direita 5. Esquerda 5, corta, ressalto, cuidado, direita 5, 70. Direita 5, ressalto, 120. Direita 5, faz topo, 70. Cuidado, direita 2, pelo meio, atenção. Esquerda 3, faz topo, 80. Direita 4, ressaltos, travagem de pé esquerdo. Direita 3, fecha, 140. Cuidado, ressalto. Direita 4. Esquerda 4, 180. Faz topo pelo meio, 150. Cuidado. Direita 4, 70. Esquerda 2, para, trava, muito, para. Direita 1, ressaltos, ponto, atenção, estreito. Esquerda 6, 100. Esquerda 3, 120. Dupla atenção, salto pela esquerda e salto, ponto, 120. Direita 4, longa, dupla atenção, pela direita, direita 2, esquerda 5, ponto, para, esquerda 1, fecha, faz topo, direita 5, 250. Esquerda 3, faz topo, 120. Direita 4, e... Direita 3, curta, 70. Direita 3, curta, dupla atenção, trava. Direita 1, fecha muito. Esquerda 1, salto, estreito. Direita 1, 40, gancho. Esquerda, 50. Direita 4, muito, estreito. Salto, ponto, para. Direita 1, esquerda 5. Esquerda 1, fim. Três, dois, um, sai, 140. Ressalto, esquerda 5, muito longa, para, esquerda 2, 160. Direita 3, faz topo, 70. Cuidado, esquerda 3, fecha muito, ressalto, 150. Direita 4, faz topo, 100. Direita 4, 60. Esquerda 5, 60. Sinuoso. Direita 3, curta, pela direita, 100. Direita 5, longa, ressalto, 80.
Cuidado. Esquerda 3. Fecha muito 30. Atenção. Trava. Esquerda 1. Ressalto. 60. Direita 3. Longa. Faz top. 80. Direita 3. Fecha muito longa. Ressalto. 60. Esquerda 3. Para. Direita 3. Para. Esquerda 4. Fecha. Longa. 70. Cuidado. Esquerda 2. Estreito. Para. Direita 5. Faz topo. Direita 4. Para. Esquerda 4. Para. Direita 3. Longa. Fecha muito. Faz topo. Estreito. Para. Esquerda 4. 50. Direita 4. 80. Esquerda 5. 100. Direita 5. Faz topo. Trava. Para. Cuidado. Direita 2. Fecha muito. Ressalto. Esquerda 4. Direita 4. 100. Esquerda 4. Faz topo. Direita 3. Fecha muito. Estreito. 140. Esquerda 3. Fecha. Para. Dupla atenção. Trava. Direita 5. Para. Esquerda 2. Fecha muito. 40. Esquerda 4. Para. Esquerda 2. Curta. 100. Direita 6. 120. Faz topo. Direita 5. Para. Atenção. Trava. Ressalto. Esquerda 2. Fecha muito. Para. Direita 5. Muito longa. Fecha. 100. Cuidado. Ressalto. Para. Direita 1. Não corta. E. Esquerda 1. Longa. 60. Faz topo. Direita 3. Longa. Fecha. 120. Esquerda 3, 60. Faz topo, trava. E. Direita 2, longa. Fecha muito. Esquerda 5, para. Esquerda 3, longa. Sinuoso, 70. Faz topo. Direita 6, 70. Esquerda 4, 80. Esquerda 2, para. Faz topo. E. Esquerda 3, fecha, 80. Atenção, trava, direita 3, longa, para, direita 1, ressalto, 120. Pela esquerda, ressalto, direita 4, 70. Atenção, trava, esquerda 1, redondo, 30, faz topo, pela direita, direita 3, curta, corta, 80. Direita 5, 70. Esquerda 3, 70. Direita 3, corta, faz topo, 250. Esquerda 4, trava, para, faz topo, e, direita 2, fecha muito. Fim. Três, dois, um, sai, direita 5, e, direita 6, para, esquerda 6, 50, esquerda 6, 250, direita 6, 120,
Dupla atenção, trava pela esquerda. Entrada chicane pela esquerda. Direita 2, esquerda 1 e direita 1. Abre, 100, direita 6, 80. Pela direita, salto, 70. Esquerda 6, 120. Atenção. Esquerda 4, fecha, salto, 120. Esquerda 6. Ponte, 50. Direita 6, 100. Direita 5, trava, para. Direita 3, fecha muito e gancho. Esquerda, estreito, 50. Esquerda 1. E, esquerda 6, direita 6, esquerda 6, 70. Direita 6, longa, ponte, 120. Direita 5, fast top, 80. Esquerda 4, para. Direita 2, fecha, 50. Esquerda 6, direita 6, 80. Esquerda 5, fecha, corta, 80. Direita 6. Esquerda 5, longa, 60, em frente, 40, trava, fast top, direita 3, fecha muito, 40, direita 6, não corta, esquerda 3, corta, 140, direita 6, 70, esquerda 1, 80, cuidado, esquerda 6, para gravilha, e... Direita 6, 70. Esquerda 5, 30. Cuidado. Direita 4, pela direita, 30. Sinuoso, 70. Esquerda 5, 30. Ressalto. Direita 2, lenta, 30. Esquerda 5, 30. Esquerda 5, fast top, 50. Direita 6, 140, para asfalto. Esquerda 5, 100. Ressalto. Direita 4, para gravilha, 50. Direita 4, 50. Esquerda 6, 180. Esquerda 5, 40. Cuidado. Direita 5, fecha e fast top, 30. Esquerda 5, 40. Direita 6, 70. Esquerda 5, longa, 30. Cuidado. Esquerda 1, direita 5, 50. Esquerda 4, fecha, 50. Direita 6, para. Esquerda 6, 70. Esquerda 6, 250. Direita 6, 100. Dupla atenção, trava, pela esquerda, entrada chicane pela esquerda, direita 2, esquerda 1 e direita 1, abre, 100, direita 6, 80. Pela direita, salto, 70. Esquerda 6, 120. Atenção, esquerda 6, 60. Esquerda 4, fecha, salto, 120. Esquerda 6, ponto, 40. Direita 6, 80. Direita 5, trava, para. Direita 3, fecha muito e gancho. Esquerda, estreito, 40. Esquerda 1. E, esquerda 6. Direita 6, esquerda 6, 80. Direita 6, longa, ponte, 100. Direita 5, fast top, 100. Esquerda 4, para. Direita 2, fecha, 50. Esquerda 6. Direita 6, 100. Esquerda 5, fecha, corta, 100. Direita 6, 80. Esquerda 5, longa. Em frente, 60. Trava, fast top. Direita 3, fecha muito, 60. Direita 6, não corta. Esquerda 3, corta, 120. Direita 6, 60. Direita 1. Fim.